Bom, rapaziada, começando mais um vídeo top do canal. Vocês pediram muito, a gente vai gravar mais uma Euronight. A primeira não deu muita visualização, mas também não teve muito conteúdo legal. Hoje aqui já vai ter, vocês já viram, né? Já teve Civic cortando de giro. Já tem ali um, vocês viram de fundo também? Era um Focus do nosso brother da Torque Boost, envelopado pela Altac, grafite satin. E mano, hoje promete, né? Hoje promete, hein, velho? Metinha de? 2 mil likes. 2 mil likes, é isso aí, rapaziada. 2 mil likes. E mano, olha lá, já foi. E não esquece, tá rolando. Peraí, deixa eu tirar. Não esquece, tá rolando o sorteio do Jetta. É de graça, só precisa seguir os perfis e comentar um amigo na foto oficial e acabou. Esse Instagram que tá aparecendo aqui embaixo pra você também é o primeiro link na descrição. Então vai lá. Hoje o vídeo vai ser bom. Hoje vai pegar, hoje pega. É o primeiro link na descrição. Vai lá, cara. É só seguir os patrocinadores. Você vai me ajudar muito, de verdade. Se você for humilde, se você gosta de mim ou gosta de carro, vai lá que o Jetta pode estar na sua garagem daqui uns dias. É isso aí. Bora pro vídeo. Eu nem sei pra onde gravar, mano. Eu tô perdido aqui. Tipo assim que eu quero. É tipo esse carro que eu quero, Dubi. Quê? É tipo esse carro que eu quero. Olha! Que merda, hein? Processo, hein? Olha o processo. E aí, moleque, dona, ah, agora é amigo, né? Aí, agora é. Agora é amigo. Na frente das câmeras, tudo bom? E de boa? Na frente das câmeras tem que ser. Yeah.
pausa pra foto monstro. O bagulho tá muito forte, cuzão. Olha o Civic, olha o Civic, olha o Civic. Pausinha pra foto. É, tem jeito, velho. Tá com o carro emprestado, tem que sair devagar mesmo, tá certo. Uber! Pegou o carro do avô. Do avô? Era isso que eu esperava da Mercedes, né? Olha lá, olha a Maroc do carro. O pouco pega mesmo, né? Tá, nossa, o tamanho da boca do cachorro. Olha a foto. Rapaziada, não sei o que vocês estão achando, mas pra mim era o Night tá rolando muito. Se a gente bater meta de likes, a gente volta aqui e grava mais pra vocês, hein, mano. Vai lá, deixa o likezinho e comenta o que vocês estão achando dessa série, hein. Precisa muito do feedback de vocês. Rapaziada, não esquece, tá rolando o sorteio do Jetta, primeiro link na descrição, o Jetta pode ser de graça, pode estar na sua garagem daqui a uns dias, então vai lá, faz, segue as regras que o Jetta pode estar na sua garagem.
mano, 89 conto, velho. Você tá louco, velho? Você tá vindo da Europa. Tá vindo realmente da Europa, velho. O encontro da Kibon aí, galera. Aí, ó. Todo mundo aí. Eita, coisa boa. Aí, ó. Eita, laia. Agora que eu levo um couro. Rapaziada, tá sem noção, mano. Tem muito, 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 muito carro na Avenida Europa. Então a gente vai gravar mais um vídeo. Amanhã vai ter mais um vídeo da Avenida Europa. Já deixa aquele likezinho. Se bater 2.000 likes, a gente solta, fechou? Bora, bora, bora. 2.000 likes, a gente solta mais um vídeo. E é isso aí. Agora faz uma entrevistinha com o Nicolinha. Pergunta pra ele o que ele acha do Polo ser praticamente um Gol. Ô, Nicolinha, por que falam que o seu carro parece um Gol? Assim. Polo PCD, não vale nada, pai, mas é o mais famoso do Brasil. Acredita? Acredita, pai, acredita.